Quem como Deus? Ninguém como Deus. Os anjos do Senhor, enviados de Deus para nos auxiliar em nossa caminhada, não estamos sós. A cada batalha, a cada perigo, a cada dificuldade, contamos com o amparo deles. Jesus contou com a presença dos anjos em vida também. O anúncio do seu nascimento à sua mãe, no deserto, no Calvário, quando suava sangue, na ressurreição e ascensão aos céus. Ele teve santos anjos ao seu lado e hoje os santos anjos visitam a sua casa, a sua família, trazendo o consolo, o auxílio e o livramento de todo o mal. Creia que as suas orações são levadas ao céu pelos nossos amigos angelicais e eles retornam trazendo as bênçãos do Senhor em nossa vida. Qual o pedido que você tem em seu coração hoje? São Miguel, nosso defensor, São Gabriel, força de Deus, e São Rafael, medicina de Deus. Receba a palavra do Senhor com alegria e devoção, confiando que Deus nos enviou os santos anjos para nos acompanhar e nos abençoar em cada dificuldade da nossa vida. Naquele tempo, Jesus viu Natanael que vinha para ele e comentou: aí vem um israelita de verdade, um homem sem falsidade. Natanael perguntou: de onde me conheces? Jesus respondeu: antes que Filipe te chamasse, enquanto estavas debaixo da figueira, eu te vi. Natanael respondeu: Rabi, tu és o Filho de Deus, tu és o Rei de Israel. Jesus disse: tu crês porque te disse, eu te vi debaixo da figueira? Coisas maiores que esta verás. E Jesus continuou: em verdade, eu vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Que nesse dia tão especial, dia dos santos anjos, você possa contar com essa assistência. Eles são reais e estão ao nosso lado, nos sugerindo coisas, nos livrando de enrascadas. Então aprendemos a invocar e ouvir o que os anjos, em especial o nosso anjo da guarda, nos orienta. Eles estão a serviço de Deus junto aos homens, nos levando a fazer a vontade de Deus. Ora comigo, São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Amados de Deus, se Deus não nos quis anjos no céu, Ele nos quis anjos na terra. Sejamos anunciadores do Senhor. Compartilhe a palavra de Deus. Obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja contigo sempre. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.